timbres que eu estou montando agora, que eu tô com o Legend 1 aqui. Ele chegou pra mim, acho que vai fazer uma semana, ou está fazendo uma semana. E agora eu vou aproveitar que eu tô falando dos timbres pra falar do setup, do meu setup novo, que é muito parecido com o setup do meu querido Serginho Assunção. Beijo, Serginho, você é um irmãozão, te amo demais. Então vambora. Aqui embaixo eu tenho o Viscount Legend 70, que é o stage de piano da Viscount, né? Esses timbres da Viscount são fantásticos. E pra quem não conhece a Viscount, pessoal, é uma incrível fabricante de órgãos, desde órgãos tipo Hammond, simuladores, né, de Hammond, Farfisa, né, Vox Continental, mas também fabricante de órgãos litúrgicos, aqueles famosos órgãos de tubo gigantescos que tomam conta de uma parede inteira de uma igreja antiga. Pois é, eles fabricam também e eles são primorosos no quesito fabricação. But I'm so